Olá pessoal, sejam bem-vindos. Olá pessoal, neste vídeo eu vou mostrar como testar diodo de alta voltagem usado em microondas com multímetro digital. Um multímetro digital direto não conduz, invertendo, não conduz. Ele não é como um diodo comum que conduz de um lado, tá vendo? E do outro não. Então como é que vamos testar esse diodo de alta tensão de forno microondas? Com auxílio de uma bateria de 9 volts. Prova positiva no menos da bateria. Prova negativa para fazer o teste do diodo. Então vamos lá. Temos o diodo. Vamos pôr. Está conduzindo. Agora vamos ver do outro lado. Não está conduzindo. Então esse diodo está bom. Vamos testar o outro diodo. Conduzindo, invertendo o diodo, não está conduzindo. Então os diodos estão bons e é possível medir com o auxílio de uma bateria, medir um diodo de alta tensão usado em microondas com multímetro digital. Então é isso pessoal, se você gostou do vídeo, dê o seu like, não deixe de se inscrever no canal, faça comentários e até o próximo vídeo. Falou!